Olá, no vídeo de hoje, treta. Vou fazer respostinha ao Jaime do Muito Mais Ação Jiu-Jitsu. E para manter o espírito da zoeira, vou fazer um esforço enorme de tentar ligar o Jaime ao Jaiminho do Chaves. Ah, essa é uma promessa. Sou Marcos Gimenez aqui do Núcleo da Arma de Ribeirão Preto e se você tá esperando troca de farpas, eu vou te desapontar. A questão é que eu discordo de um ponto de vista, conversei lá primeiro e falei que ia dar continuidade ao assunto. O Jaime... Ainda bem que eu não gosto de fofocas, hein? No vídeo, polêmica, pagar por grau e troca de faixa. Tá se referindo ao jiu-jitsu, que é a praia dele. Ele se posiciona contra a graduação paga, que por si só já é um assunto polêmico, mas ele rasga na lata na conversa essa história de o exame de faixa ser o 13º do professor. A gente ouve muito isso. Ele matou a pau. No vídeo ele cita quando você vem para esse mundo das artes marciais que você já sabe que não vai ter 13º, férias, fundo de garantia, nada disso. Então se você tá cobrando essas coisas, ou você veio muito desinformado, muito iludido, ou você tá na profissão errada. Ele chama atenção nessa questão dos exames pagos, que traz uma certa imagem de mercenário ao jiu-jitsu, não só ao jiu-jitsu, vou falar isso depois, que parece que é só você pagar que recebe a faixa. E eu digo mais, nem todo mundo tem o mesmo poder aquisitivo, então para algumas famílias você pagar lá, sei lá, 100, 120 reais por mês de mensalidade, e aí no fim do ano você tem mais uma batelada de 200 reais de exame, pesa. Imagina alguém de classe média baixa, não vou nem falar quem é mais pobre, tem dois filhos ali praticando jiu-jitsu porque é divertido, ou outra arte marcial, porque forma caráter, um monte de coisa, e aí no fim do ano, dois filhos, 400 pau de exame, pesa. Aí vão falar que, ah, mas a gente vê o aluno que não tem muita possibilidade, a gente não cobra o exame, aí você tá sendo injusto com quem paga. É um furdunço, é um assunto que não tem fim. Aí ele bate muito na tecla do professor, pra não ter que ter esse 13º, ele se preparar durante o ano. Aprender a calcular os custos, saber cobrar, se prevenir pros períodos de baixa que são normais nas escolas. Resumindo, ser empreendedor direito. Aí, numa sugestão, ele comenta de atrelar a grana à venda de conhecimento. Parece fazer mais sentido. Vender um conhecimento extra. Mas o Jaiminho deu uma escorregada, que é o que eu quero comentar. Não tô tirando nem desmerecendo. Foi numa conversa franca com os inscritos dele que saiu uma ideia que pra mim não parece tão boa por algumas questões, mas esbarrou na lei também. Ele dá uma sugestão de você, tipo, colocar um curso na sua academia de primeiros socorros. É uma ideia legal. Então você contrata um profissional, de preferência alguém capacitado, ele mesmo cita. E aí a pessoa dá esse curso, o curso é cobrado, o professor da academia recebe uma porcentagem e o profissional recebe a parte dele. Até aí muito interessante. Ele diz que isso daria um bom diferencial para a academia. Todos os meus graduados têm cursos de primeiros socorros. É um diferencial? Com certeza, excelente. Mas se tornou complicado quando ele diz que seria obrigatório para a troca de faixa ter esse curso. Vamos começar mais pela opinião, depois vamos para a legalidade. Num ponto de vista, pode parecer tão mercenário quanto. Então você faz o curso de primeiros socorros na academia, o profissional que dá o curso ganha a parte dele, muito justo, e o professor tira a porcentagem dele. Então os dois estão ganhando. Não tem nada de errado nisso. Porém, quando vem a palavra obrigatório, muda um pouquinho, né? Dá o tom de que, pô, o professor, além de estar levando dele, tá arrumando uma pro brother dele também, né? Temos a questão do custo também, sei lá, 200 reais no exame de faixa. Se você der o curso de primeiros socorros, não vai ser 200 reais, você vai ter que pagar o cara do curso. Vai ser pelo menos uns 100zão de cada aluno pra ele. Se você tirar os seus 200, vai ser 300 de custo pro aluno. Então o cara vai continuar tendo que indiretamente pagar pela faixa e vai estar pagando mais caro. Complicado. Aí vem algumas perguntas cruciais. Para passar de faixa obrigatório um curso de primeiros socorros? Sim. O cara pode fazer fora? Se ele já for bombeiro, médico ou fez um curso em algum outro lugar. Vale esse curso? É a certificação dele? Vale? E esse curso que está sendo dado dentro da academia, vale para alguma coisa além de passar de faixa? Eu fiz uma pequena consulta com o pessoal da Araújo Alcântara Advocacia e eles me remeteram ao artigo 39 do Código de Defesa ao Consumidor, que diz: é vedado ao fornecedor de produtos ou serviços, dentre outras práticas abusivas,
condicionar o fornecimento de produto ou de serviço ao fornecimento de outro produto ou serviço e blá blá blá. Então cuidado, se é um curso extra e você tem que fazer, não tem problema. Agora, se você só pode fazer dentro da academia, venda casada. Esse artigo configura a venda casada. Não precisa nem ser dentro da academia. Se for só válido no local que o professor indicar, só vale o curso de primeiro socorro de fulano, de beltrano não. E se você não fizer, você não passa de faixa. Então você está vinculando o seu serviço ao de outra pessoa. E serviços que nem se cruzam, né? Isso que é complicado. Venda casada é o ponto que o pessoal da arte marcial não começou a ser processado ainda. Talvez porque algumas pessoas acham que não vale a pena, mas tem umas coisas de compra de uniforme, compra de equipamento, obrigatoriedade de cursos, que cai em venda casada. Que nem, não tô citando ninguém, hein? Mas se você é obrigado a comprar o shinai, o boken, a armadura de kendo obrigatoriamente na academia que você treina, é venda casada sim. Se existe esse produto fora no mercado e você é obrigado a comprar lá, venda casada. Aí você vem me falar de honra, de bibi bobobó fazendo essa prática abusiva de comércio. Vamos acordar, né, gente? E o professor que é bem intencionado para tentar arrecadar mais fundos para sua academia tem que tomar cuidado. O mal intencionado não toma cuidado, ele faz. O bem intencionado, você que tem boa intenção e está precisando de uma graninha extra, fique esperto para não fazer besteira. E tem mais. Aí vai a minha experiência como aluno. Nas artes chinesas eu passei por muito disso. Em determinado momento, depois de você estar lá há muito tempo e não ter muito como sair, porque se você sai você é charlatão, isso e aquilo, para passar de faixa você tinha que fazer o bendito curso de primeiros socorros. Que era ministrado na Academia Central por alguém da cúpula. Adeus, enfermeira! E um curso que só servia para passar de faixa, não servia para mais nada. O certificado do curso não servia nem para limpar o fiofó de tão ruim que era o papel. Era literalmente um cursinho para você dar dinheiro para fulano, o professor devia receber a porcentagem dele, para você poder fazer o exame de faixa. Nada disso foi avisado no início, do tipo, a mensalidade é essa, o primeiro exame é tanto, o segundo é tanto. Não. Esses adendos vêm surgindo no decorrer do caminho, quando você meio que tá preso a ele. Ah, eu quero me formar faixa preta, então eu tenho que aguentar. De que vale a faixa preta vindo de um sujeito que faz um negócio desse? Bom, nas artes chinesas, esse esquemão afundou bonito. Os espertões ganharam algum dinheiro durante algum tempo, mas aí agora são nada. Estão implorando para que os outros acreditem que o que eles fazem é certo. É isso que virou. O pessoal não entende que esse tipo de esquema cria um filtro invertido. Você acaba afastando quem pensa, você acaba afastando quem tem bom senso. E depois de um tempo, cara, você vai ver que tipo de aluno você manteve na escola. O que essas práticas comerciais fazem com sua arte? Pensa nisso, observa. Acaba criando-se regras que o praticante final não deseja, não é aquilo que ele quer, ele não entrou por causa disso. Por que eu não posso simplesmente praticar uma arte marcial porque eu gosto? Sem ter que correr atrás desses objetivos fabricados que muitas vezes se tornam vazios. Aliás, com o tempo, todos se tornam vazios. Porque é quase certo que em algum ponto alguém vai perverter isso, então um status bacana que foi criado para o merecimento, com o tempo vai ser vendido pelo melhor preço, sim. É a natureza humana, não tem como controlar, cria-se dificuldades para se vender facilidades. E aí você que conquistou sua faixa preta na raça, com sangue e suor, depois de uns anos, vê no seu grupo qualquer idiota pegando a graduação. Continuando nessa associação, você está jogando seu trabalho fora, não adianta chorar. E caro professor, se você trata seus alunos como idiotas, pode ter certeza que um dia só vai ter idiota na sua escola. Aí é tarde demais, cara, não tem volta. E aí, vamos pelo caminho fácil ou pelo caminho difícil? É que prefiro evitar a fadiga. Sou Marco Gimenez aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto. Acompanho muito mais ação jiu-jitsu do Jaime. Só falei porque eu admiro o canal e ele deu uma escorregadinha. Garanto que não foi intencional e ele deve falar alguma coisa a respeito ainda. Então temos que tomar cuidado com essa questão legal. A gente tem que tomar cuidado com tudo. Se resolvemos assumir a vida de guerreiros, é guerra que a gente tem que esperar, mais nada. Fadiga. Muito obrigado pela participação de todos, eu leio todos os comentários, agradeço muito aos apoiadores, são os senhores que mantêm o canal. Temos o Instagram, caso ocorra algum problema aqui. Muito obrigado pela participação e paciência de todos e até a próxima quarta-feira com um novo vídeo. Até lá, gente. Estava esperando briga minha com o jiu-jiteiro, né? Cara, eu sou tranquilo, sou aberto a qualquer conversa, eu acho que o diálogo resolve tudo.
quase todos.